Hello, my friend! Quais são os benefícios da saúde mental? Quais são os benefícios da gente ter uma mente forte, uma mente resiliente? É sempre mais fácil se sentir mentalmente forte quando a vida vai bem, mas às vezes os problemas acontecem. Ficar desempregado, descobrir uma doença na família, perder uma pessoa amada pode ser inevitável. Mas, a partir do momento em que tornar sua mente mais forte, você vai estar preparado para lidar com os desafios da vida. Os benefícios de aumentar a sua força mental incluem aumento da resiliência ao estresse. A força mental é algo que fará diferença no seu dia a dia, e não apenas quando você estiver enfrentando uma situação difícil. Você estará mais bem preparado para lidar com os problemas de modo eficaz e eficiente. E isso reduz seu nível de estresse. Um outro benefício, você tem mais satisfação com a vida. À medida que sua força mental aumenta, sua autoconfiança aumenta junto. Você vai passar a se comportar de acordo com os seus valores, o que vai te trazer paz de espírito, vai te ajudar a reconhecer o que realmente importa na vida. As coisas que realmente valem a pena a gente se preocupar. Um outro benefício, melhor desempenho. Se a sua meta é ser um pai melhor, aumentar sua produtividade no trabalho ou aprimorar o seu desempenho físico, o desenvolvimento da sua força mental vai ajudar você a alcançar seu pleno potencial. Nós precisamos praticar. Nós precisamos deixar a emoção e a razão assim, ó, uma enrolada na outra. Não somente a emoção, não somente a razão. As duas caminhando juntas. Comente aqui sobre um problema que você só tinha dentro da tua cabeça e que depois que você percebeu que era só fantasia, que era só dentro da tua cabeça, você relaxou e se tornou alguém mais feliz. Comente aqui sobre um problema imaginário que você já teve. Thank you very much. I'm Felipe Dibi. See you next class. Por que isso aconteceu comigo? Eu sei que neste momento você está passando por um desafio.